que é uma proposta de para o Centro-Oeste. Do que se trata exatamente e qual impacto teria? Exatamente essa diferença, eu não vi nenhum candidato, nem a Dilma, nem Serra, nem Marinho, ninguém falar de coisas com criatividade. Com devido respeito aos demais candidatos, a marcha para o Centro-Oeste é o que o Brasil precisa fazer há anos. Nós somos concentrados há 500 anos no leste brasileiro, no litoral. 75% do aumento nacional está exatamente concentrado no Rio, São Paulo e Minas Gerais. Acabou. Não faz sentido. Nós temos aqui a sede de Carajás com minério e temos a indústria siderúrgica lá no Rio de Janeiro. Temos que percorrer 4 mil quilômetros para levarmos o minério, né? Caríssimo, né? Com custos caros, né? Caríssimos, ou de caminhão ou de transporte ferroviário. O ideal seria o quê? Trazemos para cá as indústrias siderúrgicas, inclusive são altamente poluentes, para o Centro-Oeste, né? Nós somos matas, nós temos aqui muito menos gente, não teríamos doenças para o povo, e levarmos para lá o quê? O minério já beneficiado. É um dos casos. Agora, o celeiro do Brasil está vindo para cá. E é natural que para cá também, vamos como o Juscelino fez Brasília, fazemos novas cidades programadas e organizadas, mais Palmas, mais Goiânias, mais Brasílias para o Centro-Oeste. Nós temos que fazer como o americano. O americano fez o desenvolvimento integrado, do leste ao oeste, passando pelo centro. Então o Brasil, que hoje já é o grande celeiro do Centro-Oeste, tem que também trazer para cá grande parte do seu povo, para que possamos organizar uma sociedade civilizada e, ao mesmo tempo, a sociedade com organização.